Nunca se esqueça que você não é o que acha que é, mas o que Deus diz que você verdadeiramente é. Em Cristo você é abençoado, você é amado, você é escolhido, você é perdoado, você é predestinado, você é selado, você é herdeiro, você é agraciado. Deus não nos vê como nós mesmos nos vemos. O plano dele para nós é bem maior do que podemos imaginar. Medite nas Escrituras e identifique quem você é em Cristo. A Bíblia fala que no mundo teríamos aflições, mas que devemos ter bom ânimo, pois ele venceu o mundo. E você também vencerá. Não por mérito seu, não, mas sim pela graça que sobre nós foi derramada pelo sangue de Jesus naquela cruz. Então, gente, vai chegando, dando seu like, que nós vamos falar de um assunto hoje maravilhoso. Hoje o assunto, gente, é paz. Paz. Quantos de nós hoje busca paz? Quantos de nós, meu irmão, minha irmã, que estamos buscando a paz e não encontramos? Então, hoje é o dia, gente. Eu creio, em nome de Jesus, que através do Espírito Santo, no dia de hoje, você vai sair dessa live. Se você não está sentindo a paz que excede o entendimento, ou você vai sair dessa live sentindo essa paz, ou você vai encontrar o caminho para encontrar, você vai descobrir o caminho para encontrar essa paz. A paz, gente, é algo que verdadeiramente, quando nós estamos no auge do deserto, quando a gente está naquela situação difícil, desesperadora, a gente não quer nada, a gente só quer paz. Porque sem paz, gente, a gente não consegue dar um passo. E hoje eu vou falar tudo o que eu posso te entregar sobre paz e que fez efeito na minha vida. Tudo o que verdadeiramente eu descobri sobre a paz, tudo o que eu, como eu busquei a paz, como eu encontrei a paz, como eu me apropriei da paz. E meu irmão, minha irmã, se você abrir teu coração agora para essa live, eu tenho certeza que você vai sair daqui totalmente transformado com relação a isso. Mas isso depende de você, da sua entrega. Então fica atento ao que eu vou falar, que verdadeiramente isso pode mudar a sua vida a partir de hoje. Porque a partir do momento que eu encontrei essa paz, meu irmão, minha irmã, minha vida mudou. Ali para frente, gente, as coisas começaram a caminhar. Porque quando você olha as coisas com um ângulo de paz, verdadeiramente, você consegue dar passos de fé. E vamos começar, gente. Eu vou falar várias passagens bíblicas, se você quiser, anota. E a primeira passagem bíblica, João 14:27. Essa passagem é linda. Muitos profetizam. O grande problema é esse, gente. As pessoas profetizam, falam, palavra linda, vão lá e fé, mas não praticam a palavra. Não tomam posse da palavra. Não se apropriam do que ela já te deu. E esse é o grande problema da maioria dos cristãos hoje. Então a passagem que eu vou compartilhar agora é João 14:27. Anotou? Vamos que vamos. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como a dar o mundo. Gente, nós temos à nossa disposição a paz do Senhor. Essa paz, ela já é nossa. É uma paz, meu irmão, minha irmã, uma paz espiritual, que nos faz descansar perante as tempestades da vida, meu irmão, minha irmã. Isso é maravilhoso. O enfoque que Jesus trouxe com relação aos problemas que nós vivemos é totalmente diferente do que a gente está habitualmente a ver aí pelo mundo afora. As tempestades da vida, elas vão ocorrer. Isso é inevitável, meu irmão, minha irmã. As tempestades vão vir contra você.
Porém, quando nós estamos apoiados na graça de Deus, que também já foi nos dada, porque a graça dele nos basta, nós atravessamos por essas tempestades com paz e esperança. A graça dele, meu irmão, minha irmã, nos basta. O amor de Deus nos sustenta. Meu irmão, minha irmã, um conselho que eu dou a você. Em quem você deve se espelhar? Eu acho que é uma pergunta que já tem a resposta na ponta de sua língua, né? Em Cristo, em Jesus. Jesus, ele não se preocupava, independente do que estava acontecendo com ele, ao seu redor, ele não olhava para as circunstâncias. A personalidade de Jesus deve ser o nosso objetivo de vida, meu irmão, minha irmã. Se pensarmos como Jesus, nós agiremos como ele. E nós, eu e você, na palavra fala que nós temos a mente de Cristo. Eu tenho a mente de Cristo, você tem a mente de Cristo. Só que por muitas vezes nós não usamos a mente de Cristo que já está em nós. Então, meu irmão, minha irmã, o que eu te proponho é que você estude a palavra e veja verdadeiramente como Jesus agia. Porque quando você começa a ler a palavra e ver como era o comportamento de Jesus, a personalidade dele, como ele agia, de alguma forma, você vai saber como ele pensava. Porque pensamentos geram sentimentos que geram atitudes. Tudo parte do pensamento. A partir do momento que você vê como Jesus agia, você começa a supor como ele pensava. E é isso, gente, tem que ser uma busca louca por isso. Se você verdadeiramente quer uma mudança radical na tua vida, você tem que buscar isso. A personalidade de Jesus tem que ser o nosso objetivo de vida. E nós temos a mente de Cristo, como eu disse. Gente, ter paz com Deus, ter paz com Deus, significa algo muito além de estar com uma vida tranquila. Muitas pessoas confundem isso. É viver em si, qualquer circunstância da sua vida, seja ela boa ou ruim, estar em paz ao mesmo tempo. Você pode estar passando uma situação muito ruim ou uma situação muito boa, a tua paz é a mesma. E eu sei que muitos aqui ainda não estão em paz. Aceitaram Jesus como Senhor e Salvador, mas não estão em paz, porque não apropriaram-se da paz. E hoje você vai sair daqui e você vai entender como se apropria dessa paz. Meu irmão, minha irmã, viver em paz é qualquer circunstância. E você está em paz, como eu disse. E nossa vida, como disse Jesus, nós passaremos por aflições, por provações. Mas quando nós estamos pautados na fé em Cristo Jesus, nós vamos ter confiança que o Rei dos Reis estará conosco. O Rei dos Reis está nos ajudando na busca dessa paz. Ao vivo é assim, gente, toca telefone, é assim mesmo. Meu irmão, minha irmã, quando nós estamos em paz, nós tomamos decisões sábias. Gente, eu falo muito isso. Não tome decisões no calor das emoções, que a gente só faz besteira. Todas as decisões que eu tomei com emoção e com sentimento só foi derrota na minha vida. E eu sei que muitos aqui já fizeram isso. Mas eu espero que isso tenha, de alguma forma, falado ao seu coração. Que, gente, eu aprendi uma coisa. As escrituras, ela nos ensina que a paz é o árbitro dos nossos corações. A paz é o árbitro dos nossos corações. Um árbitro, o árbitro é aquele que ele decide uma partida, não é? É ele, o árbitro de um jogo qualquer, chega um jogo de futebol, é ele ali, ele que comanda. E a paz, ela é o árbitro do nosso coração, gente. O que que isso quer dizer? Eu aprendi isso, gente, isso foi verdadeiramente um diferencial na minha caminhada de fé. A partir do momento, meu irmão, minha irmã, que você vai dando passos e você não sente fé, não sente paz, para, recua. Se você está em comunhão com Deus e de alguma forma você não entende verdadeiramente para onde você
deve ir, você vai dando passos de fé. Se você não sentir paz, recua. Gente, eu deixei de fazer muita coisa errada quando eu comecei a adotar isso na minha vida. Quando você não sente paz no coração, é o próprio Espírito Santo de alguma forma falando para você, não vai, para. Aí você para, volta a comunhão com Deus, volta à oração, leitura da palavra, para você tomar uma nova postura. Aí sim, você vai dando passos de fé. Muitas coisas, gente, que eu fiz na minha vida cristã, foi exatamente assim. Eu ia por um caminho, Senhor, se não for teu, fecha. E dando passos. Não sentia paz, eu voltava. Opa, não é. Não é vontade dele. Vou por aqui. Passos de fé. Tem coisas que verdadeiramente fica muito claro para onde você tem que ir. Do que você tem que fazer. Mas tem coisa, gente, que não vai ficar claro para você. E aí você dá passos de fé. Recua se não sentir paz. Meu irmão, minha irmã, a nossa jornada muitas vezes ela vai ser cheia de espinhos, de caminhos estreitos, isso é fato. Mas nós temos a graça de Deus e nós não merecíamos tanta graça. Mas Jesus, meu irmão, minha irmã, o Filho de Deus, ele se fez pecado para que a gente fosse participante da glória de Deus. Meu irmão, minha irmã, o que eu proponho a você é que durante essa semana você possa meditar nessa comunhão que você tem hoje com o Senhor. Medite como está a sua caminhada de fé. Você tem essa paz com você? Porque se você não tem essa paz, tem alguma coisa errada, gente. Não tem como um filho de Deus não estar em paz. Eu sei disso, gente, quando eu estava no auge do meu deserto, sofrendo, difícil, aquela dificuldade. Gente, eu persegui a paz, eu busquei a paz, gente, era o meu foco, era paz. Eu só queria paz. E eu encontrei no auge da turbulência da minha vida essa paz. E por isso que eu consegui me manter. É por isso que eu consegui dar passos quando eu encontrei essa paz. Porque você, quando não tem paz, você só dá passo na emoção. Então, meu irmão, minha irmã, persiga isso. Busque isso. Encontre isso que já é nosso. Passagem João 14, 27. Deixo-vos a paz. Ele já deu. Ela está em você. Mas eu vou te ensinar. Fica até o final da live que nós vamos fazer uma oração para você se apropriar dessa paz. Então, meu irmão, minha irmã, que durante esses dias você faça essa meditação no seu coração, dessa comunhão, se você tem paz. E que seu coração se alegre diante do trono de Deus, sabe por quê? Com confiança. Porque você é filho dele, meu irmão, minha irmã. Deus te fez filho. Você hoje é filho. Você tem acesso a ele, ao Pai, no nome do Filho. Você já tem a paz. Então faça uma reflexão se você está vivendo tudo que Deus já te deu. A paz, se você tem no seu coração, principalmente, que é o tema de hoje. Fora outras coisas que Deus já nos deu. Olha essa passagem, meu irmão, minha irmã, em Isaías 26, 3. Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cujo propósito é firme, porque ele confia em ti. Meu irmão, minha irmã, se você colocar lá no Google versículo sobre paz, vai sair lá 400 versículos lá para você estudar. É por isso, gente, que eu falo. Esse dia eu falei sobre o amor. Estude sobre o amor. Coloca versículo sobre o amor. Gente, vai aparecer um monte. Aí você vai na tua Bíblia. Estuda esses versículos. Hoje nós estamos falando de paz. Estuda sobre a paz. Entenda a paz. Busque a paz. Entenda se você já tem a paz. Entenda por que que Deus já te deu a paz. Você tem que entender, gente. Mas você tem que estudar. Não adianta, gente. Eu não tenho como entregar tudo mastigadinho para as pessoas. Cada um tem que fazer seu papel. A tua busca pessoal que faz a sua mudança de vida acontecer. A sua busca pessoal. No secreto. Lá no teu quarto. Lá que você, papai, você vai falar com ele vai te ouvir. Outra passagem, gente, Salmos 4, 8. Falei agora, Isaías 26,
3, se você quiser anotar. Agora o Salmo 4, versículo 8, olha o que diz. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Gente, olha o que Davi falou aqui. Quem não quer isso, gente? Você deitar de noite em paz, sem nenhuma turbulência na sua mente, sem nenhuma preocupação. Sabe por que sem nenhuma preocupação? Porque você já entregou suas preocupações. Então, se você entregar a preocupação para o Senhor, deitar a cabeça no travesseiro e ficar aquele negócio na tua cabeça, você não entregou. Você não soltou para Ele fazer o trabalho que tem que ser feito. Então, meu irmão, minha irmã, se você... Outra análise que você tem que fazer na sua consciência. Se você deita à noite com a cabeça no travesseiro e deita em paz, só querendo estar na presença do Papai, eu deito de noite e falo, Senhor, antes de eu dormir, gente, uma hora antes, meia hora, depende do dia, eu deito ali, Senhor, eu começo, eu faço soaking com Jesus, vou explicar um dia o que é soaking com Jesus, eu faço uma meditação com Jesus, tenho experiências maravilhosas com Jesus, então eu vou passar essas experiências que eu estou passando, vou te ensinar a fazer, soaking com Jesus. E aí eu faço aquele soco com Jesus e só agradeço. E aquela paz que excede o entendimento humano. Gente, se você não está assim, tem alguma coisa errada. Se você aceitou Jesus como seu Senhor e Salvador e não vive em paz, tem alguma coisa errada. Muitas coisas vão vir para te perturbar a sua vida, tirar a sua paz. Mas se você estiver firme na rocha, você não tira a tua paz. Pode até balançar, mas não vai tirar. Meu irmão, quando eu li esse salmo, eu falei, Senhor, eu quero isso. Igual Davi. Deitar a cabeça no travesseiro e estar em paz. Só agradecer. Porque você, gente, não tem o que pedir mais para Deus. Ele já deu tudo para nós. Para viver uma vida maravilhosa. Olha só, olha essa passagem agora, meu irmão, minha irmã. Eu falei no Salmo 4, 8, agora, Romanos 5, 1, anota aí. É tudo passagem para você estudar depois. Justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus. Gente, a Bíblia dá todo o caminho. É que a gente não lê. Ou lê e não crê. Gente, justificado, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão, sabe o que acontece muito? Muitos cristãos, eles buscam a paz, sabe o quê? Através das suas obras. Se sacrificam, fazem penitências, tentam conquistar essa paz do Senhor, gente. Sendo que ele já deu, você não tem que conquistar paz. Ele já deu. Deixo-vos a paz. E tem gente, através da obra, através da de buscando, fazendo obras na igreja, e vai para lá e para cá, e tal, buscando essa paz, gente. Isso é muito comum. Buscando essa paz que transcende o entendimento humano. E, gente, essa passagem é muito clara. Que essa paz somente é possível conquistar através da fé por meio de Jesus. Não tem como, por obra, você ter paz. Meu irmão, minha irmã, eu não digo para você deixar de fazer obra. As pessoas, às vezes eu falo as coisas, infelizmente as pessoas, algumas não entendem. A fé sem obras é morta. Sim, obra da carne. Porque se você vai na emoção fazer a obra, isso aí, gente, é obra da carne. Agora, quando você é conduzido pelo Espírito Santo, quando você tem a comunhão com Deus e você vai fazer a obra, você está fazendo a obra do Espírito. Você está fazendo a vontade de Deus. Então, gente, tem gente fazendo obra. Gente, eu já vi gente desesperar, fazer obra. Gente, a intenção é maravilhosa. Só que, gente, o efeito é totalmente oposto do que diz na palavra.
Não é assim, gente. Será que Deus quer que você faça isso? Será que esse é o caminho dele para você? Será que é essa coisa que você está focado nessa obra é verdadeiramente o que o Espírito Santo está direcionando ou é a tua emoção? A gente tem que ter sabedoria, meu irmão, minha irmã. Olha só. Muitos cristãos, eles ficam buscando conquistar essa paz, gente. Eu já vi isso muito. Você não pode, não deixe de fazer a obra, ajudar irmão necessitado. Tem coisas que são óbvias que nós temos que fazer, auxiliar sua igreja. Mas não é isso, eu não estou mandando você abandonar a obra, não, gente. Mas se você está se sacrificando em suas boas obras, visando conquistar a paz, você vai se frustrar. Você não vai alcançar isso. Porque não é assim que se alcança a paz. De acordo com o que está escrito na palavra, só existe um remédio: justificação pela fé em Jesus Cristo. Como uma pessoa, meu irmão, minha irmã, olha só, a pessoa quer fazer obra, ela está cheia de culpa do pecado, ela pecou. Como ela vai obter paz? A paz que excede o entendimento do Senhor que ele nos dá, mesmo fazendo boas obras, ela é em pecado. Gente, isso é óbvio. Se você está tentando encontrar paz assim, sendo de outra maneira que não seja justificação pela fé em Jesus Cristo, se você está buscando essa paz de qualquer outro jeito, para agora, que você não vai encontrar paz nenhuma. Você vai, pode encontrar uma paz humana. Aquela paz que é o momento. Você está vivendo o momento, está tudo bonitinho. Tá aqui, ó, cônjuge está bonitinho, os filhinhos estão bonitinhos, meu emprego está aqui bonitinho, aí você tem paz. Isso é a paz, isso é a paz do mundo. Porque você, quando você é mandado embora do teu emprego, acabou a paz. Isso é uma paz humana. É um sentimento de paz. Não confunda sentimento com fé. Então, meu irmão, minha irmã, essa paz que excede o entendimento só vem pela justificação da fé em Jesus Cristo. Tudo que eu falo aqui, se você gravar isso na sua alma, gente, você já encontrou a paz hoje. Nós devemos apenas crer e nos apropriar dessa graça de Deus que ele já nos deu. O caminho é Jesus Cristo, o foco é nele. Aí você pode perguntar, mas Vinícius, o que que é justificação? Você pode perguntar, justificar, justificação, o que que é justificação? Justificação pela fé em Jesus Cristo. O que quer dizer essa palavra? Sabe o que que é justificação? Ô, glória! Eu fico doido, gente. Ô, Deus amado. Justificação é o pronunciamento favorável de um juiz, declarando que o acusado é justo e inocente. Ou seja, é isso que Deus fez por nós, meu irmão, meu irmão, através da vida de Jesus Cristo. Ele livrou-nos de toda punição, de toda culpa, e nós somos livres. Isto que é justificação. Eu amo a palavra. Quando estamos em pleno sofrimento, meu irmão, minha irmã, no deserto, eu sei que muitos podem estar aqui, nós queremos só essa paz. Paz, eu só quero paz. Gente, eu passei por isso por um grande período da minha vida. E eu ficava assim, me dá paz. Senhor, me dá paz. Senhor, me dá essa paz. Senhor, eu quero paz. Senhor, me dá paz. E hoje eu entendo, gente, Deus devia olhar para mim. Meu filho, eu já te dei. Meu filho morreu por você, meu filho. E ele te deu a paz. Você não lê a palavra, não? Deixe-vos a paz, meu filho falou para você. Como é que eu vou te dar algo que eu já te dei, filho? E, gente, demorou muito para eu entender isso. E eu não quero que você passe por isso. O que eu falo aqui, gente, é o que eu passei, o que eu vivi, o que foi revelado para mim, as dificuldades que eu passei, tudo que eu fiz de errado e certo, justamente para você não fazer o que eu fiz de errado. E eu ficava pedindo paz. E eu pedia. E eu não vivi em paz. Gente, isso aqui foi quando verdadeiramente eu me apropriei dessa paz, minha vida mudou radicalmente.
Nós somos livres. Nós somos livres. E quando a gente está nesse sofrimento, cara, a gente quer paz. Oh, meu Deus, não quero saber de nada. Pode estar tudo destruído, gente. Eu só quero a paz. Porque, gente, sem paz, você não caminha. Sem paz, você fica estacionado. Porque se você não tem paz no coração, você está com ansiedade. Se você não tem paz no coração, você está preocupado. Se você não tem paz, você está com medo. Todos os sentimentos ruins estão dominando você e não a paz. A partir do momento que a paz... Gente, uma referência que você vai ver no nível de fé que você está é a paz. Quando está tudo errado, gente, e você está em paz. Papai está trabalhando a meu favor. Pela fé, eu me aproprio, Senhor, das promessas que o Senhor tem para mim. Tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Senhor, está tudo errado. Mas, Senhor, a tua paz está aqui. Então eu sei que eu estou pelo caminho certo. A paz, gente, é o árbitro dos nossos corações. Gente, aqui, a receita da paz está infalível. E está aqui, justificação pela fé em Jesus Cristo. Então, vou falar de uma forma mais simples. Focar em Jesus. E fazer o bem. Quando você foca em Jesus, é automático você querer ajudar as pessoas, as situações, dar conselhos. Gente, é automático. Foca em Jesus e faz o bem. Foca em Jesus e faz o bem. Para de olhar para os teus problemas. Deus não quer que você cuide dos seus problemas. Ele quer que você cuide de quem? Do próximo. Ele quer que você ame o próximo. Tira foco do seu umbigo e olhe para as pessoas que precisam de ajuda, seja qual for. Só que, primeiramente, foca em Jesus, conecta a videira, para você não querer sair igual um doido fazendo obra na carne, na emoção. Conecta a videira e vai caminhando. Passos de fé. Dê um passo aqui. Gente, eu vou fazer isso aqui. Não sentiu paz, não é para fazer. E aos poucos, meu irmão, você vai ver como a paz vai te conduzir. A paz me conduziu e me conduz até hoje para muita coisa. Muitas decisões, às vezes, que eu tenho que tomar, que eu oro, às vezes não fica claro na minha mente, eu vou caminhando e falo, Senhor, se não for teu, eu não quero. Aí eu começo a caminhar, gente, não sinto uma aflição, opa, não é do papai, não é vontade dele, eu recuo. Assim que eu vivo já há muito tempo, gente, e está sendo maravilhoso. Agora, o maior desejo que nós temos é gozar essa paz, é viver essa paz. Gente, João 14, 27, eu vou ler a segunda parte aqui. A primeira parte do versículo é assim: não deixo convosco, a paz deixo convosco, a paz eu deixo, já deixou, está contigo. Dou-vos a minha paz, deixo a minha paz, por herança a vós do meu testamento, no meu testamento. Não vos dou a paz como o mundo, como o mundo te dá. Não, essa aqui é outra versão, gente. Não deixem que a inquietação ou medo entre em vossos corações. Gente, não deixem que a inquietação e o medo entrem em vossos corações. Quando Deus fala, aquietai-vos porque eu sou Deus, gente, muitas pessoas ficam pedindo para Deus tirar a ansiedade, para Deus tirar a preocupação, para Deus tirar a inquietação. Ele fala que isso aí é papel nosso, gente. E somente conseguimos isso pela fé. Porque, gente, inquietação, ansiedade, preocupação, essas coisas são tudo sentimento. Cada filho de Deus, nascido de novo, deveria estar gozando de uma vida cheia de paz. Se você aceitou Jesus como Senhor e Salvador e não tem paz, alguma coisa está errada. Você tem que identificar. E você tem que identificar isso. Meu irmão, minha irmã, essa passagem bíblica de João 14, 27, ela é muito poderosa. Ela é extremamente poderosa e ela tem um efeito. O que eu falo para você, pega essa passagem, João 14, 27, e leia essa palavra várias vezes. Peça para o Espírito Santo para revelar a verdade ao seu coração.
para você ter noção que verdadeiramente a paz é a sua. Medite sobre ela até que você sinta o efeito dessa passagem inundar a sua alma. João 14, 27. Nós devemos notar, meu irmão, minha irmã, que a paz que Jesus oferece é uma paz especial. É diferente da paz natural, como eu já falei, do mundo. O mundo oferece um sentimento de paz, gente, que vai e passa. Quando as tribulações vêm, a paz acaba, é um sentimento. Então, gente, esquece esse sentimento de paz. A paz que Jesus opera é em tempos bons e ruins. Quando há abundância, ou quando você está abatido. Independente da circunstância, você está em paz. Porém, a experiência de vida nos ensina que isso não acontece. Normalmente, a gente vive mais no sentimento de paz do que essa paz que transcende o entendimento. Gente, muitos cristãos usam a fé, para remover tudo o que não os faz infelizes, tirar da vida deles, e atrair tudo o que traz satisfação. Gente, sabe o que acontece? Isso vai causar uma frustração na sua vida se você faz isso. Sabe por quê? Quando a gente tenta forçar que as coisas aconteçam e elas não acontecem, isso traz frustração. A pessoa se prostra perante o Senhor para falar dos problemas dela. Ou para tirar as coisas da vida dela que não está legal. É só frustração, meu irmão. Pare de orar. Aprenda a orar, como na Nova Aliança ensina. Muitos cristãos, gente, fazem isso. Quando nós ganhamos experiência com o dia a dia com Deus, nós reconhecemos que nós precisamos utilizar a nossa fé para passar pelas tempestades e provações da vida com calma e paz. Não para tirar, gente. Paulo não orava para as igrejas para tirar a frustração, a tribulação. Paulo orava para que as igrejas tivessem sustento para se manter naquela tribulação. Não adianta você ficar pedindo para tirar isso da tua vida, que não vai sair, gente. Você já tem graça, você já tem paz suficiente para passar por isso. Você tem que se apropriar. Nós temos que aprender a não deixar o diabo roubar a nossa paz, meu irmão. Que esse é o trabalho dele. Porque quando você está, de alguma forma, emocionalmente abalado, ele vem para tentar te derrubar. E Marcos, meu irmão, 4:40. Marcos 4:40. No meio da tempestade, Jesus repreendeu os discípulos pela falta de fé deles, por terem deixado o medo se apoderar do coração deles. Jesus, ele não perdeu a paz no meio da tempestade. Os discípulos perderam. Ele continuou dormindo na popa do barco, embora os discípulos lá estivessem em pânico e até nervosos, indignados, porque Jesus estava lá, tranquilão. Agora, meu irmão, te pergunto agora, se você estivesse no barco, naquele barco, Jesus, você estaria onde? Na popa, gozando da paz com Jesus, ou agitado nas circunstâncias? Agitado no mar, quando o bar batia, quando as ondas batiam no barco. Aonde você estaria? Agitado ou em paz? Meu irmão, se você não tem paz, nós não temos prazer na vida. E você tem que buscar essa paz com toda a sua alma, com todo o seu coração, com todo o seu entendimento. Gente, e ela está dentro de você. No final, fica até o final que nós vamos fazer uma oração para você se apropriar definitivamente dessa paz. Isaías 26:3 diz assim: Tu, Senhor, guardarás em perfeita paz aquele cujo propósito está firme, porque em ti confia. Meu irmão, minha irmã, se você está frustrado ou frustrada hoje, ou tentar fazer com que certas coisas aconteçam, você tem que ter noção, gente, que Deus, ele tem um tempo perfeito para fazer as coisas na sua vida, com relação às promessas. Então, olha, gente, é uma coisa assim maravilhosa. Deus já te deu graça. Ele te sustenta com o teu amor. Além disso, ele consola, porque nós temos o Espírito Consolador, Espírito Santo. Gente, sabe o que Deus já deu para a gente? Quando tem algumas promessas futuras que ele vai nos dar,
você já tem tudo dentro de você para se manter durante essa espera com uma atitude santa e em paz. Olha como Deus é perfeito. Ele já te deu tudo tudo que é necessário para você se manter em paz durante o período de espera, gente. Mas você não tem paz porque você não se apropriou dela. Então isso causa uma frustração. Pessoas que até se afastam de Deus, porque não veem resultados. Gente, nós temos que saber aguardar a hora com relação às promessas futuras e apropriar-se do que Ele já nos deu, que é o suficiente para que a gente espere com uma atitude santa. Geralmente é impossível fazer com que as coisas aconteçam fora do tempo devido. Gente, Deus, Ele não se atrasa e nem se adianta com relação ao que Ele vai te dar ainda. Mesmo que você possa trazer à luz o que você quer antes do tempo, isso nunca vai alegrar você, meu irmão, meu irmão. Não vai alegrar teu coração que é fora do tempo. Isso é uma coisa que você está forçando a acontecer. Aprenda a esperar em Deus com paz, que Ele já te deu. Aproprie-se da paz pela fé, na obra consumada da cruz. Essa paz que Jesus já nos deixou. Te faço uma pergunta, meu irmão, minha irmã. Você tenta fazer o impossível? Tenta. Olha só. Você pode falar que não. Não, não. Impossível só Deus. Mas normalmente nós tentamos fazer o impossível. Vou te provar agora. Você fica às vezes tentando transformar as pessoas à sua volta? Tentando transformar seu cônjuge? Tentando transformar seus filhos, um amigo ou com alguém da sua família? Você não fica tentando mudar essa pessoa? Fica falando no ouvido dela que você tem que mudar, que você tem que fazer isso? Você tem que mudar porque é isso? Não é assim? Gente, uma das maiores libertações que eu tive na minha vida quando me revelou o coração que eu era incapaz de mudar qualquer pessoa. Isso é impossível. Então, às vezes, a gente fala que a gente não está tentando fazer o impossível, mas nós estamos tentando mudar os outros. O tempo todo, gente. Eu fiz muito isso na minha vida, tentando mudar as pessoas. E quando eu tive essa revelação, que quem muda é o Espírito Santo, eu falei, ô, Glória, esse papel é dele, não meu. Não o meu. É impossível. E se a gente ficar forçando a transformar as pessoas do jeito que a gente quer, segundo as regras que a gente fica impondo para elas, isso vai roubar a nossa paz e a paz daquele que a gente quer mudar. Você vai tirar a tua paz e a paz do teu cônjuge, do teu filho, do teu amigo. Você vai roubar a paz, vai roubar a paz de todo mundo. Então, meu irmão, muitas coisas que nós fazemos roubam a nossa paz, que já é nossa. O ser humano não foi criado para estar subjugado à lei, não, meu irmão, minha irmã. As pessoas necessitam de liberdade e espaço para se mover. Se você está tentando mudar alguém, meu irmão, minha irmã, isso vai roubar sua paz. Agora, eu te faço uma pergunta. Você está tentando mudar alguém. Você fica satisfeito com você mesmo? Porque outra coisa que te tira a paz, gente, é muito sutil, tá? A paz já é nossa. Mas olha outra coisa que te tira a paz. Você fica satisfeito com você mesmo porque não está no nível espiritual que você gostaria de estar? Ou seja, você... Nossa, eu quero... Nossa, eu tô muito... Tá muito fraco a minha fé. Eu tenho que... meu nível tá muito ruim espiritual. Eu tenho que melhorar isso. Não tá legal. Eu tenho que... Gente, isso não perturba a sua vida às vezes? Porque perturbava a minha. Você não está no nível espiritual que você gostaria de estar. Você fica tentando se mudar com a tua força para alcançar esse nível espiritual. Meu irmão e irmã, é claro que nós devemos cooperar com o Espírito Santo no tocante ao trabalho que Ele está fazendo na nossa vida.
É Ele que traz a perfeição e a maturidade. Nós não podemos fazer isso por conta de nós mesmos. Porém, essa é uma das áreas em que tentamos fazer o que não é possível fazer. Então, nós tentamos fazer o impossível, que não é nosso papel, é o papel do Espírito Santo. E aí, isso rouba a paz que Deus já nos deu. Faz uma análise da sua vida. Se você está tentando forçar, mudar as pessoas ou se mudar. Com a tua força. Não com a ajuda do Espírito Santo, cooperando com Ele. Estando conectado à videira. Criando intimidade com Deus. Gente, qual o sucesso que você vem tendo? Tentando mudar essas coisas. Tentando mudar você e as pessoas. Isso vai causar frustração e você vai perder sua paz. Você deve descansar em Deus. Você tem que descansar em Deus. Esperando nele e aguardando o tempo dele. Confiando-lhe a todas as pessoas que fazem parte da tua vida. E até a sua própria vida. Consagrando a ele. Se você tentar fazer algo que está fora do seu alcance, isso vai te trazer frustração e você vai perder a sua paz que já está em você. Coopere com Ele. Coopere com o Espírito. Que Ele vai te trazer conforto e paz. E a paz é algo que nós temos que seguir, meu irmão, minha irmã. Ela está dentro de você. Você tem que seguir a paz dentro de você. Cadê essa paz? Eu quero ela. E no final nós vamos fazer a oração para você se apropriar dela. Em Colossenses diz... Colossenses 3:15. E deixe que a paz de Cristo reine em vosso coração. Gente, eu falei do árbitro aqui, né? Que o árbitro, ele que comanda. Então, a paz, ela é o árbitro dos nossos corações. Gente, coloca isso na tua cabeça. Se você não está sentindo paz, é o árbitro. Opa, tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada que eu tenho que tirar. Agora, gente, esse árbitro também ele faz o seguinte julgamento, essa paz. Se você deve permanecer naquilo ou você deve ser tirado fora daquilo. Se alguma coisa deve permanecer na sua vida ou se alguma coisa deve sair da sua vida. A paz, ela faz isso no teu coração. Muitas pessoas não gostam de paz porque estão fora da vontade de Deus. Elas seguem a sua própria vontade ao invés de seguir a vontade dele. Elas seguem a sua própria vontade e vão embora ao invés de focarem no Senhor, focarem e deixar o Espírito conduzir a vida delas. Fazem aquilo que sente que dá na telha, como diz a palavra, né? Como diz o ditado popular. Ou aquilo que estão pensando. Vão lá, vão que vamos, deixa a vida me levar. Vida leva e... Não é assim que o Zeca Pagodinho canta? Gente, deixa a vida te levar, que você vai ver onde você vai parar. Nós temos que ser guiados pela paz. E não pelos nossos sentimentos. Nós temos que ser guiados pela fé. Meu irmão, minha irmã, muitas vezes você vai poder... Vai surgir algo que você queira fazer. Muitas coisas vai surgir algo que você quer fazer. Parece bom que aquilo que soa bem para você. Cara, eu vou fazer isso aqui. Eu vou fazer isso aqui. É coisa boa. Tipo assim, não é algo ruim. É algo bom. Mas se você não sentir paz, deixa de lado. Não sei se você assistiu a live que eu falei que eu recusei um emprego de 8 mil reais. Gente, o meu hábito foi a paz. Porque quando a pessoa me convidou, eu não senti paz na hora. Então não era para eu não querer aquele emprego. Eu, quebrado, eu recusei aquele emprego. Um trabalho. Seja dirigido pela paz. Nunca tome uma atitude se você não sentir paz, meu irmão, minha irmã. Não importa quanto você possa querer ou desejar fazer aquilo. Se for contrário à liderança do Espírito de Deus... Você vai se lamentar se você tomasse uma atitude na emoção. Se você não sentir paz, não faça, não haja, não ande. Na palavra diz que devemos ser guiados pela paz.
Você nunca gozará paz se você desobedecer a liderança do Espírito Santo de Deus e seguir a tua própria vontade. Essa passagem que eu falei de Colossenses 3:15, essa passagem ela é muito profunda. Ela diz para deixar uma paz de Cristo reinar em nosso coração. Gente, para reinar, ela precisa tomar conta do nosso coração, comandar o nosso coração. A paz, ela tem que comandar o seu coração. E como isso pode ser feito, meu irmão, minha irmã? Para ter essa paz que ultrapassa qualquer entendimento humano, que transcende o entendimento humano, nós precisamos estar conectados verdadeiramente à videira Jesus Cristo. Como diz lá, justificados pela fé. Nos apropriamos da paz que ele já nos deu. Gente, vou fazer algo prático aqui com você. Se você não está sentindo paz, se você está destruído, tá, se você fala, Vinícius, eu já aceitei Jesus, eu oro, eu faço isso, eu faço aquilo, mas não estou sentindo paz. Sabe aqui, como é que você vai ter que orar, meu irmão, meu irmão? Você não vai mais pedir paz, porque você já tem. Você vai orar da seguinte forma. Você vai chegar em oração e falar assim: Senhor, obrigado pela paz que o Senhor nos deu. Jesus, obrigado pela sua paz. Obrigado, Senhor. O Senhor morreu na cruz por mim. O Senhor me deu tudo o que eu necessito. O Senhor já me deu essa paz, como diz na tua palavra em João 14:27. Só que, Jesus, eu não estou sentindo essa paz. Então, se eu não, aí você vai identificar o que, por que você não está sentindo paz? Preocupação, ansiedade, medo. Aí você vai continuar a tua oração. Jesus, eu renuncio o medo na minha vida. Jesus, eu renuncio a ansiedade. Jesus, eu renuncio a preocupação. Eu renuncio a segurança. A insegurança. Eu renuncio tudo aquilo que tira a minha paz. E eu, Senhor, obrigado pela paz. Eu me aproprio. Eu tomo posse, Senhor, pela fé da paz que o Senhor já me deu. É isso, gente. É exatamente isso. E se você não está sentindo paz, olha só. Se você, olha só, a oração de fé, gente, você já entregou, né? Você já entregou. Você tem que alinhar, gente, as promessas que Deus já te deu ao como você está hoje. Então, se você sentiu essa paz, começou a sentir, você só agradece. Senhor, obrigado pela paz. Obrigado pela paz. Ô, Senhor, o Senhor me deu a paz. Ô, paz, tá comigo, Jesus, obrigado. Gente, você só agradece pela paz depois. Se apropria pela fé e só agradece pela fé. Eu duvido, meu irmão, minha irmã, que a paz não vai invadir tua alma. Eu fiz uma oração muito curta, gente. Acho que não deu um minuto aqui. E muitas coisas eu oro assim. Aí no outro dia eu olho assim. Eu tô em paz? Não tô em paz. Peraí. O que tá me tirando a paz? Amargura. Falta, sei lá o que seja que você está sentindo. Amargura. Ah, estou com ansiedade ainda. Jesus, no outro dia, eu renuncio a essa ansiedade, Senhor. Porque eu confio, o Senhor já me deu a paz, eu não estou sentindo. Eu renuncio a essa ansiedade. Gente, você sempre vai ver. Se você, até o momento que vai ter uma libertação, que você vai sentir uma paz incrível. Analisa a sua vida. Eu não estou sentindo paz por causa disso, disso, disso. Coloca em oração, entrega, renuncia e apropria da paz dele. E só agradece. Gente, te dei uma chave aqui que pode mudar a sua vida. Se você orar a partir de hoje assim, com relação, gente, isso aqui eu estou falando com relação à paz. Mas eu oro assim com relação a tudo na minha vida. Tudo. Eu analiso a palavra. Deus já me deu. Por que eu não estou vivendo isso?
Eu renuncio o que está fazendo aquilo, eu não viver aquilo. Eu renuncio e me aproprio do que ele já me deu. E começo a agradecer. É isso, meu irmão. Apropriação pela fé. É isso que a obra consumada da cruz faz. A nova aliança é assim que se ora. Nós oramos errado. Eu já orei errado minha vida toda, gente. Não quero mais cometer esse erro. Depois que eu comecei a entender a obra consumada da cruz, pastor Reinhardt me ajudou muito nesse processo. Essa vida abundante em todos os sentidos. Financeira, sentimental, espiritual, emocional. Não tem limite, porque Deus, ele abriu as portas do céu. Nós que limitamos nos apropriar. A tua fé que faz você mudar a vida e se apropriar do que ele já nos deu. Agora, meu irmão, minha irmã, a paz é algo... Por que que eu estou falando da paz, gente? Porque a paz é, como eu falei, é o árbitro dos corações. Tudo que eu falei aqui, se você guardar a oração que eu fiz aqui, que eu mostrei como é que faz, e se você guardar que a paz é o árbitro do teu coração, já é o suficiente. De tudo que eu falei aqui. Essa paz, verdadeiramente, quando você analisa, você começa a dar passos, você vai ver que ela vai te fazer você ser conduzido. Agora, olha só, gente. Essa busca dessa paz que já está em você, essa apropriação, ela tem que ser algo que tem que ser prioridade na tua vida. Tem que ser algo que você tem que focar a partir de hoje. As decisões mais sábias que nós tomamos são as decisões que nós tomamos quando nós estamos em paz. E através dessas decisões e atitudes que nós tomamos, pelo comando do Espírito Santo, nós vamos estar trilhando dentro da vontade do papai para a nossa vida. Então siga, encontre essa paz, se aproprie dela hoje. Olha só, gente. Filipenses 4, 6 e 7 diz assim: não vos inquieteis com nada. O que que é? Gente, essa é muito clara a palavra. Não vos inquieteis. Gente, não adianta você pedir para Deus que ficar para você se... Senhor, eu estou inquieto, Senhor. Tira essa inquietação. Olha o que ele fala. Não vos inquieteis. Nós que não podemos nos aquietar. Mas Vinícius, está tudo errado. Então se apropria da paz. Renuncia à inquietação e apropria da paz. Apresentai a Deus. Continuando o versículo. Filipenses 4, 6 e 7. Apresentai a Deus todas as vossas necessidades pela oração e pela súplica, em ação de graças. Então a paz de Deus, que excede toda a compreensão, todo entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Gente, é cada passagem. Olha, gente, quando Jesus fala que deixa a paz, quando você lê a Bíblia, eu sempre falo, gente, vou falar todas as lives. Presta atenção nos verbos. Verbos que estão no presente, no passado, são coisas que Deus já nos deu. Então a gente não tem que pedir, a gente tem que nos apropriar pela fé. Agradecer porque ele já nos deu. Nos apropriar pela fé e agir. É exatamente isso. Agradece, se apropria pela fé e age. É isso que nós temos que fazer. Presta atenção nos verbos, gente. Leia a palavra de Deus hoje com esse foco de prestar atenção nos verbos. Você vai identificar tanta coisa que você pede para Deus, que ele já te deu, que você vai ficar assim, misericórdia. Eu fiz isso, gente. Eu falei, meu Deus. Eu pedi isso para o Senhor já me deu. Eu pedi isso para o Senhor já me deu. O Senhor já me deu tudo. E além disso, tem Efésios falando que Deus já nos deu... todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais, ou seja, todas as bênçãos já estão à nossa disposição. A sua fé é que faz essas bênçãos se manifestar na sua vida. Oh, glória! Gente, a cada descoberta que eu estou tendo, assim, o Espírito Santo está me revelando tanta coisa que eu estou ficando assim tão encantado. Gente, dá vontade de gritar, de oh, meu Deus, o que é isso? Canta, é demais. E eu quero te passar tudo, gente.
Então, meu irmão, nós já fizemos a dinâmica de apropriação pela fé dessa paz. Para viver essa paz na nossa vida, nós temos que mudar os objetivos de vida, gente. Você tem que renunciar ao aborrecimento, raiva, renunciar à preocupação, chateação, renuncia. Agradece e se apropria da paz. É assim que faz. Chega, gente. Chega de chateação, chega de raiva, chega. Dá um basta. Isso parte de você. Aproprie-se da paz. Meu irmão, minha irmã, tem uma frase aqui, ó, que eu quero que você anote, se você puder. Não são as circunstâncias que nos chateiam, mas nós que nos chateamos pelas circunstâncias. Se você está em paz, nenhuma circunstância vai perturbar você. Quer anotar aí? Não são as circunstâncias que nos chateiam, mas nós que nos chateamos pelas circunstâncias. Descanse em Deus, meu irmão, minha irmã, e siga. Essa paz bíblica que vem de Deus é totalmente diferente da paz do mundo. O mundo busca uma paz que se limita apenas à ausência de guerra, de conflito, de situação ruim. Mas a paz de Deus é muito mais do que isso. É uma paz completa que expressa um relacionamento restaurado entre o homem e Deus. Essa é a verdadeira paz que Deus oferece a todos nós. Essa é a paz que Ele já nos deu através de Jesus Cristo. O Senhor, Ele requer que a gente faça, que nós façamos, gente, olha só, a pessoa que não tem paz, ela não tem paz nos relacionamentos com os irmãos, ela não tem paz no ambiente familiar, na sociedade, seja onde for, gente. A gente tem que promover essa paz do corpo de Cristo. Isso é uma responsabilidade de cada cristão. Gente, outra coisa que eu vejo também, gente, a pessoa que fica criticando a religião dos outros, a pessoa que fica apontando a denominação dos outros, como é que uma pessoa dessa tem paz no coração? Gente, para de ser religioso, misericórdia. A religião é a destruição da tua alma, essa alma religiosa. Para, se a pessoa fica apontando para a religião dos outros, para a religião, para a denominação, seja o que for, ela está apontando, está julgando aquela pessoa. Essa pessoa não tem paz, não entendeu nada da fé. Não lê a palavra, não entendeu nada. Só entende o que o pastor fala. Mas não busca entendimento. Não busca a palavra, não lê. Não ora. Acha que uma hora no culto domingo vai mudar de vida. E o que o pastor fala é lei. Nós não vivemos no tempo da lei, nós vivemos no tempo da graça. Então, meu irmão, minha irmã, não tem como a pessoa ter uma alma religiosa e ter paz. Porque a paz faz com que você tenha paz com teus irmãos. Você quer paz, você quer harmonia, você quer viver junto, você quer unir o corpo de Cristo. O mundo precisa mais de Deus, gente. O mundo não precisa dessa brigaiada de religião. Rapaz, até... Oh, Deus amado, fica quieto aqui. Então, meu irmão, minha irmã, outra coisa para finalizar essa live. Cada cristão ele é chamado para ser um pacificador. Pacificador. Não é para ficar com essa briga. Significa que cada um deve se esforçar para evitar essas contendas, gente. Briga, divisão da igreja. Nós temos que promover a união da igreja de Cristo. União da igreja de Cristo. Gente, esses dias eu vi um comentário, a pessoa criticando a minha filha porque minha filha é católica. Gente, a minha filha, ela é mais ungida que muito evangélico. Tem nada a ver a religião. Gente, a nossa convivência com Deus não tem nada a ver. Nós somos filhos. Vamos parar com essa palhaçada e ficar julgando a religião dos outros.
Minha filha, cara, é extremamente ungida, gente. Quantas pessoas já encontraram Jesus da vida dela? Da história dela? Agora, a igreja que ela frequenta, isso aí é ela, é o problema dela. Cuida da tua vida, meu irmão, minha irmã. Não é para todos aqui, é para a minoria, tá, que eu tô falando. Cuide da sua vida. Então, meu irmão, para com esse apontamento. Eu vejo isso, gente, isso é um dos maiores desafios que eu tenho hoje. É parar com esse negócio de religiosidade. Começar a condenar a religião dos outros. Não olha o coração. Gente, Deus olha o coração. Tantas pessoas que podem ser evangélicas há 20 anos, mas estão com o coração corrompido, assim como o católico também. Assim como o presbiteriano, assim como qualquer outra igreja evangélica. Vamos parar com isso, nós somos filhos de Deus. Nós somos um só corpo. Nós temos que nos unir, gente. Harmonia dentro da igreja de Cristo. E, gente, para terminar, quando você está conectado à videira, meu irmão, minha irmã, conectadinho, bonitinho ali, forte com ele, sabe o que acontece na sua vida? Sabe o que acontece? Muito religioso que estava aqui já saiu da live. Felizmente. Gente, quando você está conectado e o Espírito Santo começa a conduzir a sua vida, o fruto do Espírito, ele começa, é automático. Porque, gente, eu sempre falo isso. A videira Jesus Cristo, nós somos os ramos. Quando nós estamos devidamente conectados, a seiva do Espírito Santo, ela vem pelos galhos, te fortalece. E com o tempo você começa a dar fruto. Um fruto do Espírito é a paz. Amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Gálatas 5, 22, 23. Esse é o fruto do Espírito. Então, quando você está conectado à paz, ela excede o seu entendimento. Meu irmão, minha irmã, pare de aguardar ansiedade, renuncie tudo que eu falei hoje para você e aproprie-se da paz. Lance diante de Deus todas as suas preocupações, porque é Ele que cuida de vós. E se aproprie, renuncie o que não é paz e aproprie-se da paz. Não deixe que isso fique sufocando o teu coração, meu irmão, minha irmã. Liberte-se hoje, isso depende de você. Se Jesus já nos deu as paz, nós não temos, se você está com medo, não faz parte do processo, meu irmão, minha irmã. Se Jesus já nos deu a paz, você não tem que ter medo. Se Jesus já te deu a paz, você não tem que ter ansiedade. Se Jesus já te deu a paz, renuncie tudo que não seja relacionado à paz e aproprie-se dela hoje, em nome de Jesus. Apenas agradeça, aproprie-se, tome posse e caminhe. Siga em frente. Gente, é maravilhoso. É simples assim, gente. Acredita no que eu estou falando. É simples assim. Renuncia, para ficar na tua mente. Renuncia o que você está tirando a paz. Agradece pela paz. Apropria-se, tome posse dessa paz pela fé e caminhe. É simples assim. Apenas faça e depois dá o testemunho. Meu irmão, espero que essa palavra tenha tocado seu coração, desculpa a hora, mas vamos lá, gente, eu espero que essa palavra tenha tocado a sua alma, desculpa às vezes da minha exaltação, mas é que eu fico, nossa, gente, é muita coisa que Deus está fazendo na minha vida, e eu quero, gente, que vocês vivam o que eu vivo. Senhor amado, hoje nós falamos sobre a paz, que essa palavra tenha tocado ao coração das pessoas, em nome de Jesus, Senhor. Pai, que essa paz que excede o entendimento que Jesus já nos deu, toque nessas vidas agora. Que elas se apropriem dessa paz. Que elas renunciem tudo que tira a sua paz. Agora, em nome de Jesus. Que elas renunciem tudo isso e se apropriem dessa paz, Senhor. E vivam em paz em qualquer circunstância, nos momentos bons ou nos momentos ruins. Deus, em nome de Jesus, toque essas vidas, Senhor. Abençoe nossas vidas, nossas famílias, Senhor. E obrigado por mais uma palavra viva, Senhor.
Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. Imagine você ter ausência de preocupações. Imagine você viver uma vida sem ansiedade, uma vida sem medo. Imagine você acordar de manhã sem preocupar-se com os boletos que você tem que pagar. Imagine você vivendo uma vida amorosa incrível ao lado do seu cônjuge e se tornando o pai ou mãe que seus filhos se espelham. Imagine você ouvir a Deus e as suas orações sendo atendidas. Imagine você transbordando na vida de outras pessoas. Imagine você tendo experiências sobrenaturais com Jesus. Imagine pessoas sendo curadas através de você. Imagine. Imagine. Agora, pare de imaginar. Sabe por quê? Porque isso já é uma realidade. Jesus morreu por isso, por essa vida plena. E sabe por que você ainda não vive isso tudo? Porque você não aprendeu a acessar. Pare de pedir por tudo que já te pertence e acesse essa vida sem limites, pela fé. Somente pela fé. Eu espero que esta mensagem tenha falado profundamente ao seu coração. Peço também que você compartilhe para edificar mais vidas. Escreva aí nos comentários o que esta mensagem falou ao seu coração. E inscreva-se no meu canal caso ainda não seja inscrito, acionando o sininho para receber a notificação quando eu postar um novo vídeo. Eu quero te indicar mais dois vídeos. Fique comigo, assista e seja edificado. Mude sua vida e viva uma vida incrível em Cristo Jesus. Te amo em Cristo Jesus.